Over Nenekin, but you don't know yet, fellow pet. You don't have fingers or something, you don't have to talk about it. Where would Nenekiva, who can say, but one well, four pacum, that you hold a gentleman at the camera. A pinga, was it 26? What is our opatitu? What is our camba? What is a pata? Do we have a long call of your corner? To come and get out of your bed. That's what you didn't get out of it. A morte bateu mais uma vez. Ó morte impiedosa, ó impiedosa morte, da tua ação destruidora és forte mais que o furacão, ó morte. Só te manifestas quando és forte. Quando da vida nos arrancas, ó morte, sabemos que vives conosco. Vives conosco, ó morte, porque és vida. És vida na morte, expressão dialética. És vida no universo de viver conosco. Mas quando te manifestas, és forte, ó morte. Se hoje estás sempre presente, sempre que vida houver, tu estás presente. Mas quando te manifestas, és forte, ó morte. Mas sabemos que tu estás presente na vida, no universo. Só gostaria de te ter sempre presente, porque tu estás sempre presente.
És forte, porque da vida és o inverso. És forte, porque da vida és matreira. És forte, porque esquecemos que estás sempre presente. És forte, porque quando bates, és forte. És forte, enquanto vida houver na força. O combate desigual pela vida faz-te forte. O teu ataque inesperado dá-te força. A tua ação destruidora é a tua força. Bates impiedosamente com toda força. Bates, rogas aos justos e aos injustos com toda força. Queria me invadir de ti, amor, procurando as profundezas da terra. Queria voar no firmamento sem fim. Queria deixar a terra sem fim. Mas quando vida houver, tu és forte. Sei quão és cruel e injusto. Sei porque já me tocaste de justo. Como já me tocaste, sei que és injusto. Falei de mim e para a terra justa. Falei para os seus para te combatermos juntos. Quando amanhã bateres minha porta, como tu és traiçoeiro, matreiro e injusta, estarei pronto para te receber fora da minha porta. Sentarás lá fora no lugar que te reservei. Minha vida é morte. Por isso te conheço. Aceitei o desafio da morte na vida. Liberdade da vida da morte. Luta é minha divisa. A minha divisa. Para quem a morte baterá? A morte vai deixar de bater os vivos. A morte vai ser ultrapassada na vida libertada. Nós faremos a leitura dos dados biográficos do engenheiro Elias Alupeto Pena, chefe da delegação reunida na Comissão Conjunta Político-Militar CACPM, ao abrigo dos acordos de Bicesse. As grandes nações não morrem quando têm no seu seio grandes homens abnegados que não procuram louros, mas seguem a história. Doutor Sabino, Elias Alupeto Pena, filho de Isaac Titunda Pires Pena e de Judite Tinacusoque Malheiro Pena, nasceu em Caricoque, comuna de Tibaulo, município do Andulo, província do Bié, no dia 9 de abril de 1952. Iniciou os seus estudos primários com sua mãe em Caricoque, em 1955, com apenas 3 anos de idade. Prosseguiu os mesmos no Centro Evangélico de Boa Esperança e os concluiu na Missão Evangélica de Chileso em 1966. Em 1966, deu início aos seus estudos secundários na Escola
técnica do Instituto Correio da Missão Evangélica do Ndondi, onde, em 1968, concluiu o primeiro ciclo do ensino secundário. Em finais de 1968, ainda muito jovem, partiu para a cidade de Silva Porto, atual Quito, junto de seu avô, Lote Malheiro Savimbi, antigo funcionário dos Caminhos de Ferro de Benguela, que depois de ter permanecido em prisões, em virtude da luta político-militar de libertação, encetada pelo seu filho, Jonas Malheiro Savimbi, aos 13 de março de 1966, foi colocado sob prisão domiciliar pela Polícia Política do Regime Colonial Português, a PID-DGS, a fim de ser controlado. Assim, em 1968, Elias Salopeto Pena inicia na então cidade de Silva Porto, hoje Quito, o segundo ciclo do ensino secundário na Escola Comercial e Industrial João de Almeida, que concluiu em 1971 com distinção e, por este facto, concluiu também as secções preparatórias. Da convivência com o seu avô, ganha a consciência patriótica e política, pois o seu avô partilhava com ele a escuta do programa Angola Combatente, que emitia a partir de Brazzaville, capital da então República Popular do Congo. Quando, em 1971, o Dr. Jonas Malheiro Savimbi enviou um emissário clandestino junto do seu pai, Lote Malheiro Savimbi, a curiosidade de Salopeto Pena pela política cresceu e fomentou o seu ardor de participar da luta político-militar levada a cabo pelo seu tio Jonas Malheiro Savimbi. Em 71, em 1971, partiu para Sada a Bandeira, atual Lubango, onde matriculou-se no Instituto Comercial, que veio a concluir brilhantemente em 1973 como perito contabilista. Após a sua formação, foi colocado como docente na escola do primeiro ciclo do ensino secundário no Andulo. Salopeto Pena foi testemunha ocular da perseguição, prisão e morte de seu avô, Lote Malheiro Savimbi, o que criou nele um grande sentimento de revolta contra a colonização. Foi com este profundo sentimento de revolta que ele ingressa, em janeiro de 1974, no Serviço Militar Colonial Obrigatório. Animado por este sentimento, participou em atos de revolta contra a colonização dentro das próprias Forças Armadas Portuguesas. Com a saída dos movimentos de libertação da clandestinidade e a sua entrada nas grandes cidades, Elias Salopeto Pena juntou-se ao grupo de outros jovens que, na altura, haviam integrado também a tropa portuguesa. Criaram um movimento de insurreição no quartel do RI-21, o que culminou com a queima da bandeira portuguesa que ali estava hasteada. Dessa insurreição resultou a dispersão de todos os jovens que se encontravam nos quartéis e a sua posterior integração nos movimentos de libertação de Angola que cada um escolheu. Já nesta altura, Salopeto Pena era membro das redes clandestinas da UNITA na cidade do Andulo, com a função de diretor da mobilização da juventude. Depois de uma breve passagem pelo Andulo, tomou a decisão de ir a Massive, localidade onde se encontrava a direção da UNITA, a fim de dar início à sua carreira político-militar. Depois da sua formação político-militar, foi destacado para o AMBO, onde deu início às suas atividades políticas, diplomáticas e militares. Com efeito, para além de ter sido escolhido como responsável pelo enquadramento político dos jovens na região do AMBO, tinha também, por responsabilidade, a chefia de uma companhia militar de proteção da residência oficial do presidente fundador da UNITA e não só. Participou em várias delegações e viagens levadas a cabo pelo presidente Savimbi, tanto no interior como no exterior do país. A 31 de janeiro de 1975, quando da tomada de posse do governo de transição em Luanda, liderou com mestria particular o grupo juvenil proveniente do AMBO, a fim de participar daquele ato inédito,
que marcou a história do nosso país com letras indeléveis. Apesar de exercer várias tarefas, em março de 1975, no primeiro congresso realizado pela Juventude Partidária, foi eleito presidente da Juventude Unida Revolucionária de Angola, Jura. Exerceu esta função até à altura da proclamação da independência de Angola a 11 de novembro de 1975. A 24 de dezembro de 1975, Salopeto Pena foi gravemente ferido durante os confrontos com as tropas da facção Chipenda, integradas na FNLA, na cidade do Uambo. Após um período de internamento no Hospital Central do Uambo, foi evacuado para a cidade do Bié, onde seguiu para Menongue e daí, finalmente, para a Zâmbia. Durante a sua estadia na Zâmbia, enquanto recuperava dos ferimentos, continuou ativo nas suas atividades políticas, diplomáticas, sociais e partidárias. Da Zâmbia partiu em dezembro de 1977 para Kinshasa, no então Zaire, e depois para Abidjan, na Côte d'Ivoire, a fim de dar continuidade à sua formação superior na companhia de mais 13 jovens enviados pelo presidente Dr. Savimbi. Depois de um ano de adaptação e aprendizagem da língua francesa, Salopeto Pena destacou-se como o melhor entre os seus colegas. No ano letivo de 1978-1979, concluiu o bacharelato em Ciências Físicas e Matemáticas no Lycée Classique d'Abidjan. Em 1979 a 1981, obteve o Diploma Universitário de Estudos Científicos, DUES, o que lhe permitiu ingressar na Escola Nacional Superior de Agronomia na vila de Abobó, nas cercanias de Abidjan, onde, em 1983, concluiu o curso como engenheiro agrônomo. Em 1984, parte para a Sorbonne, em França, onde adquiriu, com distinção e mérito, em 1986, o seu diploma de mestre em engenharia agronómica. Enquanto estudante, Elias Salopeto Pena desempenhou as funções de secretário da Jura e encarregado dos estudantes do partido no exterior. Dirigiu com desvelo e responsabilidade a Associação de Estudantes Angolanos Afetos à UNITA. Também, durante este tempo, exercia missões específicas delegadas pela direção do partido, tanto a nível de África como da Europa. De regresso à mãe pátria, em 1987, Salopeto Pena foi nomeado ao cargo de secretário nacional para a agricultura e pecuária. O combate à fome e à miséria em todas as antigas regiões político-militares administradas pela UNITA era a sua divisa. Com o seu esforço, conjugado com o esforço da sua larga equipa e a entrega das populações à agricultura e à pecuária, a UNITA conseguiu criar a autossuficiência alimentar naquelas regiões. Durante a grande ofensiva das tropas do governo da República Popular de Angola, denominada Último Assalto, em 1989-1990, as suas responsabilidades foram acrescidas ao ser nomeado chefe da logística estratégica, mais tarde designada Direção-Geral de Abastecimento, DGA. Naquela altura, foi promovido a coronel e membro do Bureau Político do Comitê Central da UNITA. Em 1990, o engenheiro Elias Salopeto Pena foi nomeado chefe adjunto da Delegação Negocial da UNITA, cujos trabalhos resultaram no fim do conflito armado que assolava o país, havia 16 anos, com a assinatura dos Acordos de Paz para Angola, Acordos de Bicesse, a 31 de maio de 1991, pelo Dr. Jonas Savimbi, presidente da UNITA, e pelo engenheiro José Eduardo dos Santos, presidente da República Popular de Angola, no Palácio das Necessidades, que é a sede do Ministério dos Negócios Estrangeiros de Portugal. Para a implementação dos Acordos de Paz para Angola, em 1991, o engenheiro Elias Salopeto Pena, já como brigadeiro, foi nomeado chefe da delegação da UNITA na Comissão Conjunta Político-Militar. Foi seu homólogo, o general França Andalu, representante do governo da República Popular de Angola,
com a assistência das legações de Portugal, Estados Unidos da América e da Federação Russa como troca de observadores, e da representante especial do secretário-geral da ONU, a baronesa Margaret Anstey, como presidente da CCPM. Esta coordenação cobria, entre outras, três tarefas fundamentais: garantir a implementação do cessar-fogo, criar as Forças Armadas Angolanas, FA, criar as condições políticas, legais, técnicas para a realização das eleições em 1992, incluindo a primeira revisão pontual da Lei Constitucional da República Popular de Angola. Na companhia de outros quadros do partido, desempenhou esta função com zelo, habilidade, coragem e patriotismo até a realização das primeiras eleições em Angola, a 29 e 30 de setembro de 1992, que infelizmente não tiveram o resultado que refletisse a vontade do povo angolano, resvalando no rio Clodir da guerra. Em cumprimento da missão negocial em Luanda, que pusesse fim aos desentendimentos decorrentes do processo eleitoral, contra todas as expectativas, desrespeitando todas as convenções e preceitos universais sobre a segurança de negociadores, Elias Salopeto Pena e seus companheiros foram barbaramente assassinados a 2 de novembro de 1992. No momento do seu martírio, no dia 2 de novembro de 1992, o engenheiro Elias Salopeto Pena deixou duas viúvas e seis filhos. Estes, os seus filhos, deram-lhe, até a presente data, 10 netos. Elias Salopeto Pena viverá eternamente em nossos corações. Que a sua alma descanse em paz. Em representação do presidente do partido, general Lucamba Paulo Gato, para fazer a pressão. Da leitura da mensagem de condolências do secretariado-geral do partido. À família enlutada, Excelência Senhor Lucamba Paulo Gato, em representação do presidente do partido, Engenheiro Adalberto Costa Júnior, Excelência mais velho Isaías Samacuva, excelentíssimos membros da direção do nosso partido, excelentíssimos secretários provinciais do partido aqui presentes, excelências entidades religiosas e tradicionais, excelência secretário provincial do BIE e secretário municipal do Andulo, angolanos e angolanas, caros jornalistas e amigos. A conquista da liberdade, da honra, da dignidade e da prosperidade para os povos e nações foi sempre uma tarefa nobre. Entretanto, é também uma tarefa bastante severa. Sempre exige da sociedade e organizações homens invulgares,
aqueles que, lendo para além dos padrões comuns, se propõem a corrigir o curso dos acontecimentos e da história. É assim, na história da humanidade, em que colocam-se na sua galeria feitos de homens que têm de descrever essa história, em que em momentos próprios aprisionaram no tempo, galvanizaram a vontade dos seus povos e com resultados imediatos ou imediatos efetuaram transformações profundas para as suas sociedades. Para Angola, a natureza não foi diferente, pois fez surgir entre os seus filhos, em momentos históricos distintos, nomes como Kimpavita, Gingabandi, Mutuyakevela, Equique II, Mwashiava, Ndunduma, Mandume e outros que, em tempo relativamente remoto, desempenharam esse papel histórico de resistir à dominação colonial. Recentemente, temos a considerar Olden Roberto, Agostinho Neto e Jonas Savimbi, só para citar estes, que no nosso tempo empenharam-se na globalização da vontade dos angolanos para a conquista da independência e a edificação de uma pátria angolana de que imperasse a liberdade, a honra, a dignidade e a prosperidade dos seus povos. Lamenta-se o facto de constatarmos que o nosso país tenha gerado, nos tempos recentes, cérebros ultra-egoístas, cuja prática de liderança, ao invés de apontar o país para o progresso e felicidade do seu povo, transformaram-se eles em opressores e exploradores do próprio povo. Excelências, arraigados ao poder político, infelizmente mal exercido, nada mais fazem senão eliminar os seus adversários, por sinal, homens esclarecidos que buscam caminhos dignos para a construção da muito almejada pátria angolana. Companheiros e compatriotas, é nesta condição que nos encontramos, neste lugar, para prestarmos hoje singela homenagem a Elias Salopeto Pena, então chefe da delegação da UNITA na Comissão Conjunta Político-Militar, mais conhecida por CCPM, que ido a Luanda, a 20 de outubro de 1992, para negociações iniciadas a 22 do mesmo mês, tendentes a pôr fim aos desentendimentos decorrentes do desfecho fraudulento das eleições do ano de 1992, acabou, conjuntamente a milhares e milhares de filhos de Angola, assassinado por forças milicianas fiéis ao MPLA, no dia 2 de novembro de 1992. Há homens cuja morte não se chora, vertendo lágrimas. Há mortes que em si só são lições inspiradoras para a prossecução da história de um povo.
essas mortes são para nós, povo angolano, a medida da distinção entre quem são os patriotas e quem são os antipatriotas. Salopeto Pena, como outros heróis e mártires desta pátria em construção, honra-nos o vosso esforço, honra-nos o vosso sangue. Por isso estamos aqui, para, na qualidade de continuador deste ideal que acreditastes, reafirmarmos que a causa que os levou tão cedo há de triunfar. Vamos construir um país de paz, livre do ódio, sem vingança nem ressentimentos. Um país verdadeiramente democrático e de direito, que não exclui ninguém e nenhum dos seus filhos. Angola caminha para as quintas eleições da sua história democrática. A UNITA e os angolanos não fariam a melhor homenagem aos seus mártires se não se apresentassem os melhores resultados, se não apresentassem, aliás, os melhores resultados eleitorais da sua história. Anima-nos a fé de que os angolanos todos farão uma corrente positiva para a tão almejada alternância do poder. Que a memória deste querido filho de Angola nos estimule a nos empenharmos na mobilização e no controle do voto, para que, com nosso passado trazido à alavanca, possamos finalmente erguer a bandeira da fraternidade, da paz inclusiva e cantar a canção da liberdade duramente conquistada. Que viva para sempre a memória dos nossos heróis e mártires. Paz eterna à sua alma. Terminamos com este primeiro momento político. Vamos seguir para um momento que é o momento religioso. Aflito e triste coração, Deus cuidará de ti. Por ti opera tua mão, Deus cuidará de ti. Deus cuidará de ti e em cada dia proverá. Deus cuidará de ti. Deus cuidará de ti. Na dor cruel, na provação, Deus cuidará de ti. Socorro dá e salvação, Deus cuidará de ti. Deus cuidará de ti e em cada dia e aproverá. Deus cuidará de ti. Deus cuidará de ti. O que é misto pode dar, quem cuidará de ti? Nos braços seus te sustentar, Deus cuidará de ti. Deus cuidará de ti e em cada dia proverá.
descuidará de ti, descuidará de ti. Oremos a ti, ó Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, o Senhor Todo-Poderoso, que criou tudo quanto existe e que terminou com o ser humano. O Senhor conhece melhor a idade de cada pessoa, de tal maneira que, em um certo momento, o homem vive e, num abrir e fechar de olho, deixa este mundo e volta ao pó de onde vinha. Estamos nesta localidade de Lopitanga, com o objetivo de depositar os restos mortais do teu filho, que o Senhor conheceu melhor. Agora, eterno Deus, as lágrimas que são vertidas no rosto limpam-se com um dos meios possíveis, talvez com lenço, mas lágrimas que derrama a partir do coração, só o Senhor que limpa. Vem consolar a família e a igreja, no nome e por amor de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Há homens que em si só não se choram vertendo lágrimas. Convidamos neste momento Sua Reverendíssima José Chituque Gama Manuel, secretário provincial, para consolar a igreja. Nós queremos partilhar convosco neste momento de dor, com as palavras de nosso Senhor Jesus Cristo, quando Ele escreve aos seus discípulos no momento da sua partida: não se turbe o vosso coração, credes em Deus, credes também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu vos teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez, vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Paulo aos Filipenses, no capítulo 1, versículo 21, escreve assim: porque para mim o viver é Cristo e o morrer é ganho. Mas se eu viver em carne me der fruto da minha obra, não sei então o que devo escolher. Mas se ambos os lados estou em aperto, tenho desejo de partir e estar com Cristo, porque isto é ainda muito melhor. Palavra do Senhor. Bem, a nossa presença aqui se consubstancia celebrar a vida deste homem que dorme aqui, Elias Salopeto Pena. Nós estamos aqui para nos fazer lembrar a palavra do Senhor, a palavra de nosso Senhor Jesus Cristo, quando disse: não se turbe o vosso coração. Minhas irmãs e meus irmãos, quando sofremos, devemos lembrar como as plantas que inspiram oxigênio, respiram oxigênio e inspiram o anidrito carbônico, segundo os biólogos, e eu não sou biólogo. Nesta altura, a nossa presença aqui, como dizia, como tenho dito, estou a repetir aqui as mesmas palavras, eu estava a refletir. Quando Jesus disse: virei de mim mesmo, não vai mandar uma outra pessoa que não seja Ele para vir nos buscar. Nda. Ngala Jesus Cristo atuma umwe wini ogutupirila omanu yava pinyanyuisa. Momo kiruliewe vasolio kupinyanyuisa. Chimwinda chiwa chalonga ku chenda kukwavo omo liusitwe. Pwai usitwe wetu Jesus Christu amulio chame. Daí eu me daí sou mulheria é mulher de olonga pai que hoje isso ainda dia me mulher manda o ato mau guahuco cavriguei Maria o que havia que sombria é Henriqueta sim é cunha, mas no reino de Deus
não a cunha. E o reino de Deus inicia na dor e com a dor. Não há reino de Deus que inicia com sorriso, mas com lágrimas. E quando nós nos lembramos da morte dos nossos entes queridos, devemos também nos lembrar da nossa própria morte. Quando será e como será? Hoje existem muitos profetas de um lado para o outro, mas eu vos digo, o único profeta e último foi Jesus Cristo. É importante termos Cristo em nós, porque a salvação não está na loja nem na função pública. A salvação está em ter Cristo em nossos corações. Jesus sabia, virei, e ele consola os discípulos, porque os discípulos estão entre lágrimas e luto, e ele aconselha os discípulos, credes em Deus. Na casa do meu pai há muitas moradas, e essas moradas, cada qual vai ocupar a casa dele, ninguém ocupa a casa do outro. Ou ia lá punda ove, onde eu conheço o longo lá onde vai ovego, isso é justo. O mundo aguenta onde e a tua casa e você próprio, eu próprio é que devo edificar, construir a minha casa da minha maneira para nela habitar. Eu já viajei nesta província do Bié, em todas as comunas e municípios. Já viajei para Luanda várias vezes, mas sempre encontrei algumas letras. Ocupado. E eu falei com o meu colega andei, mas está tudo ocupado, eu afinal vou construir aonde? Ocupado. Epa. Mas pensei numa coisa importante. Em vez de nos preocuparmos ocupado aqui na terra, procuremos ocupar um lugar na eternidade. Amém. Minhas irmãs, meus irmãos, porque quando morremos, não vamos dar mais de 2 metros. Eu, como sou baixo, quando morrer, 1,10 metros chega. Mas o máximo é 1,20 metros. E alguns lutam com os outros, metem talas dos outros para ocuparem terreno. Ou você e o terreno vão ficar. Porque para um alto, talvez 2 metros. Mas eu baixinho, 1,20 metros para mim é suficiente. E 7 tábuas, para os altos é 8. Mas o nosso Senhor Jesus Cristo aqui nos recomenda e nos consola. Eu vou preparar o lugar. Cada qual prepara o seu lugar. Quem casa, que se prepare. Hoje, quando as pessoas casam, confiam nas multas e não se preparam. Não confie na multa, se prepare para você casar. Não confie nos outros. Eu vou preparar o lugar. Hawangirio chitumano. Okuhakala, hakaukalavo. Ele não excluiu ninguém. Dá o ruco, ser pobre, ser deficiente, todos temos lugar lá. Mas enquanto vivemos no chão da nossa existência, devemos procurar. Eu quero dizer uma palavra à família. Nas biografias, costumam ouvir sempre que ele deixa o mundo dos vivos. Não. Nós é que somos mortos. Porque os que partiram nunca mais vão morrer. É tanto tu vivimbi. Porque o nosso apelido é morte. Vosso tu mamãe parou da ove William do Santo, no fim, entre parentes, Kufa. O teu nome é bonito. É Elsa William da onde? Mas lá no fim, o apelido Kufa. Porque você vai morrer. Não valia a pena, irmãos e irmãs aqui presentes, nos fazer mal uns aos outros. Porque o tempo que Deus nos concedeu para viver no chão da nossa existência é um tempo curto. 70 anos. Nos tem 80, 90, é calvo. Todos os dias, xalale. Porque o tempo é 70. Então nós precisamos de olhar para isso. Você tem muito dinheiro, uma cama boa. Quando ficar na idade de partir, a cama parece que dá doer. Lhe dão carne? Não. Não, passei meia-noite porque ontem me deram carne. Lhe dão lambi? Não. Já lá, não lambi. Então, raramente isto acontece. Na nossa carne humana, isto acontece. Não importa onde você estás. Não importa qual é a tua função. Não importa o que você tem. Receba Cristo no teu coração.
Você está a adorar o Senhor na santidade e em verdade. Adore o teu Deus. Não despreze outra igreja, porque a igreja não vai te salvar. Mas o Salvador é Jesus Cristo. Eu não sei, se alguém perguntar aqui, quantos dias faltam para morrer todos nós? Quem sabe? Ninguém sabe. Por isso Jesus disse, porque a coroa é para lutadores, não é para os preguiçosos, é para os vitoriosos. E os vitoriosos que recebem a coroa. E a coroa não se dá de bandeja. Devemos lutar para possuir a coroa. Quem dará é Jesus Cristo. E para Jesus Cristo não há uma coroa de reserva, uma no armazém, uma no estoque. Não há, é só uma coroa, uma só. Cada um vai receber. Ah, eu estava a pensar. Ah, mas nós morremos. Dizia um mais velho assim. Ah, pastor. Amém, coloque o livro soreco. Curiva prima, curiva sombinha yangue. Seula lavo, mapara lavo, anjongo aguenta. Põe giro, quando ele lá, ele morreu uma semana depois. Fala comigo. E eu, na sua cerimônia de despedida, eu realmente disse, expliquei o que aconteceu. A recompensa, meus irmãos. E a família deve estar consolada e ter esperança da vida eterna. Porque não há ninguém aqui que é imortal. Todos vamos morrer. Como vamos morrer, não sabemos. Eu não sei se vou morrer de câncer, ou de estômago, ou de acidente, ou pelos malfeitores, aqueles que não me gostam vão me matar. Não sei. Só sei que quando morrer, eu estarei com Jesus. Amém, irmãos? Amém. Só sei se vou morrer de diabetes, se é dor de estômago, se é reumatismo, se vou morrer por causa do ódio daqueles que me rodeiam, então não sei. Só sei que quando morrer, vou para a eternidade. Só sei. O resto não sei. Porque ninguém morre da mesma maneira. Mesmo marido e mulher se amam tanto. Amore, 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 amore. O dia da morte, um vai primeiro, o outro fica. Ninguém morreu pelo outro. Já que meu marido, o meu amor morreu, também vou morrer. Não. Uma senhora, fui fazer um funeral. Uma senhora disse, pastor, me mete no buraco, quero ir com meu marido. Eu disse, senhora, não vai mais, peguem o rapaz, a mulher. Quando lhe metemos, começou a gritar, jubimão, jubimão. Vai então! Vai! Jubima, o que você quer ir? Vai! Meus irmãos, a coroa é para os vencedores. A coroa é para os lutadores. Os que lutam é que recebem a coroa. Os preguiçosos não recebem. Deus também não gosta dos preguiçosos. Porque são gatunos. E aqueles que são preguiçosos também comem muito. Ouvi Shain, Havavaria Jalua. Não sou eu li no texto, não sou eu que estou a falar isso. É o livro que eu li antes de ontem. O Odishain, aí o Diachalua. O Orimila, em o Diachalaguago. Minhas irmãs, na casa do meu pai há muitas moradas. E não há suborno. Kaguria Vitukiko. Eu sou o caminho, a vida e a verdade. Disse Jesus. Não há suborno. O repatão vai em 100 paus, vai falar à toa aí. Não há. Toma só aí $1,000. Como eu nunca vi $1,000, vou receber para falar à toa. Não há suborno diante de Deus. Cada qual, segundo as suas obras, receberá o galardão. E quem perdoa é Deus. Não somos nós. Deus sabe. Minhas irmãs, como dizem que os pastores falam muito, eu quero terminar. Não. Quero terminar. Porque dizem, para não falar que falam muito, tem que regressar. Os filhos estão aqui. São os filhos. Meus amigos, eu fiquei órfão de pai e mãe com 9 anos de idade.
não tenho pai, não tenho mãe, nem irmãos. Já foram há muito tempo, morreram há muito tempo, nem areia, na minha terra. Eu fiquei sozinho. Fiquei na mata sozinho, todos morreram. E andei de mata a mata até cheguei a uma aldeia e eu pedi para vir ao Silva Porto. O meu fogo qual foi? Igreja, estudar e lavra, mas nada. Você não há lavra. Estudem. Vocês já estudaram? Vivam unidos entre vós, como irmãos. Quando o pai não está, você, o mais velho, deve ser o comandante de todos. E os mais novos, mais novas, devem respeitar o mais velho. Não só cultura é assim, meus filhos. Não são só vocês. Eu também fiquei órfão e tenho uma grande experiência e consigo falar para os órfãos. Trabalhe. Junte-se aos outros. Cuide da vossa mãe que ficou. Cuide bem dela. Há filhos que são generais, são grandes homens, ganham muito dinheiro. Mas a mãe, a porta dela, a fechadura é um pau. É cadeado. Mas hoje a mãe é o atanga, o mundo nene. O que é que não serve nada? Os filhos têm a função. Função de filho. Função. Não é só ser filho, tem que ter a função de filhos. Para que vossas irmãs, com vossos irmãos, mais velho, ser respeitado como mais velho. Minhas irmãs e meus irmãos, Kusuku, Hakuri Vayeka, Hakuri o Pentecostal, Hakuri Vambandeus, Kuringua Vayouiwa, Losonde Yayesu. Deus abençoe a todos vós e que Deus vos enxugue as lágrimas e continuemos firmes. Estamos abatidos com a morte do nosso irmão Elias Salopeto Pena, mas não estamos destruídos. Amém. Que loucura vai ouvir o som de Yokameme. Echo tembo y mujabu kayeva olumbeta. Utanya ukomele ukapila. Vana vapendo kaleva li kongela kwesinya. Yecho no kolako valu amilo. Olondu. Olondu kovinu kula amilo. Olondu. Olondu kovinu kula amilo. Lovevo. Lovevo vaku kovonga. Yecho no kolako valu amilo. Kevili ki yoli achova kwa Yesu vavotoka. Ulamba we pindu kovu tambula. Echo nukula kovalu amilu. Olondu kovito kula. Olondu. Olondu kovito kula amilu. Lovevo. Lovevo waku kovanga. Yecho nukula kovalu amilu. Upange wa sukwa kwetu vosi tutalavai. Oti minja vela potu kakwati. Yecho mwenyo wetu wapu pange kwa malusula. Oma nguyu lamba tukatambula. Olondu. Olondu kovitu kula amilo. Olondu. Olondu kovitu kula amilo. Das nossas vidas, eis Deus de todos que em ti dormem, e luz acima de todas as luzes, fonte de misericórdia, de justiça e amor, tu Senhor Santíssimo, que está junto daqueles que buscam a purificação de seus pecados, de seus corações, em ti te damos graças por todos aqueles que na tua glória celeste estão, aqueles que quando viveram nesta terra deram testemunho de suas vidas, que se entregaram à causa em favor dos homens, desenvolvendo o dom de justiça
entre os profetas, apóstolos e todos os líderes, de reconhecido juízo, que embora já dormem, as tuas palavras ainda se fazem presentes. O homem, nascido de mulher, vive breve tempo e cercado de muitas misérias, como flor brota e cortado, foge como sombra e jamais permanece no mesmo estado. No meio da vida, estamos em morte. De quem poderemos esperar socorro, senão de ti, nosso único Criador e Salvador? Tu conheces, Senhor, os segredos dos nossos corações. Não feches os teus misericordiosos ouvidos aos nossos rogos, mas perdoa-nos, Senhor. Santíssimo, ó Deus poderosíssimo, ó Santo e misericordioso Salvador, tu digníssimo Juiz eterno, não permitas que de ti nos apartemos na hora extrema por quaisquer dores de morte. Amém. Amém. Fazer descer o esquife à cova. O copinu cabeça do o popoyo caotiri o copinu caotiri o papole loya Jesu e ambopo de yo pinu. O Cristo água tem tocado, o água Senhor Jesus Cristo,
que transformará o seu corpo vivo para que seja semelhante ao seu corpo vivo. Segundo a obra poderosa pela qual pode sujeitar todas as coisas a si mesmo. Amém. Amém. Oremos. Deus de paz, que pelo sangue do conselho eterno tornou a trazer dos mortos nosso Senhor Jesus Cristo, o grande pastor das ovelhas, nos aperfeiçoa em tudo, para que a nossa alma descanse em paz, desde agora e para sempre. Amém. Amém. Ouvi uma voz do céu que me dizia: bem-aventurados mortos, que desde agora morrem no Senhor. Sim, diz o Espírito, para que descansem dos seus trabalhos e as suas obras os sigam. Amém. Amém. Nós pensamos que... creio que vamos continuar os técnicos, não é? A fazer a cumbra, naturalmente. Nós queremos, dizermos que quantos é assim, há de trabalhar. Não corram muito. Alguns querem correr para mostrar que o carro dele corre mais. A tua mão dele corre mais. Não corra todo devagar. Vai chegar. Para não criar o sofrer. E dizemos também que cada um pense seriamente no seu filho. Que Deus destina as lágrimas, os console, os fortaleça, os confirme, agora e para sempre. Amém. Amém. Fiquem em paz e vivem em paz. Quero agradecer do fundo do meu coração o aconchego que merecemos da parte do partido, dos amigos e famílias em geral. Também no quadro da reconciliação nacional, reconhecer o gesto do governo na pessoa do presidente da República, que envolvido os 30 anos foi impossível este momento. Portanto, a palavra de reconciliação não pode ser uma palavra oca ou momentânea. Tem de ser para todo o patriota, sem a distinção de cor partidária ou religiosa, porque só assim que nós podemos erguer a nossa pátria, que é Angola. Quero sinceramente agradecer o gesto da Igreja que nos acompanhou desde o primeiro momento até a este momento. Aweto pandula ndomo onembele yatukwama tundirileche twatunda koluanda vatulombela twandachiu atwepitila palo ndango etali ombela yasasa kokamwe pointo asima okuti chosi chalunga lokwenda chiwa momu kulungombo watulombela i watulaleka kuti twendi lokavando twatwa pandula.